Palavra de vida eterna. Do Evangelho de São Marcos, capítulo 9, versículos 38 a 40. Naquele tempo, João disse a Jesus: Mestre, vimos um homem expulsar demônios em teu nome, mas nós o proibimos porque ele não nos segue. Jesus disse: Não o proibais, pois ninguém faz milagres em meu nome para depois falar mal de mim. Que não é contra nós, é a nosso favor. Caríssimo irmão, caríssima irmã, os apóstolos de Jesus eram homens muito simples, vindos do ambiente de trabalho, mas eles também sofreram tentações. Querer ser poderosos e donos de tudo, donos dos valores do reino de Deus. Tentação que até hoje pode existir em nós, quando pretendemos ser proprietários de tudo, donos da verdade, e não somos capazes de descobrir o bem que existe nas outras pessoas. Um dos discípulos de Jesus, nada menos do que João, o grande evangelista, mas vê-se que ele teve que amadurecer muito a sua fé, teve que crescer muito para chegar às alturas de santidade e de seriedade de vida cristã que depois alcançou. Podemos olhar ao nosso redor e perguntar: onde existe o bem? E onde está esse bem? Podemos estimulá-lo, podemos fazê-lo crescer, podemos ajudar para que esse bem amadureça. Este é um belo desafio para a nossa vida. Queremos pedir a Nosso Senhor que nos conceda a graça de enxergar o bem, valorizá-lo, nunca reprimir o bem que qualquer pessoa possa fazer, perto de nós, longe de nós, gente da igreja, gente fora da igreja. A bondade é sempre bondade e vem a ser reforçada e valorizada. É palavra de vida eterna.